Hoje nós estamos aqui para fazer todos esses cursors de vidro até uma vaga. Cursor de vidro em uma das janelas. Olhe com atenção. Se está em uma das janelas, porque a gente não olha no perto do parkour dele. Robin. Agora, em vez da gente ir ali no computador, que fica lá do lado. Minha irmã gosta de pequenos peixes. A gente tem que pular aqui. Eu não tenho uma câmera tão boa para gravar vídeos com time-lapse. Eu consigo fazer fake time-lapse. Editar. Só que não consigo editar. I go up so steadily. Something I go with symphony. I like it now. Sanity. Something might be. Sobe aqui, gente. E daí, vocês vêm para este prédio em vez de andar para lá. Minha burrice foi pro alto. Fui de Roblox. Como sou fui de Roblox, sendo que eu já fiz 48 vídeos mostrando tutoriais até grandes vídeos. Longos shorts. Tudo que eu já fiz. Um shorts. Aqui. Daí, gente. Vocês pulam aqui, ó. Aqui. Daí vocês pulam até aqui. Ui! No topo? Nunca joguei jogo. Eu só peguei alguns antes de gravar esse vídeo. Lightning Rod. Minha mãe e minha irmã. Pera, gente. Rod Lightning. Que? Sim! Tô gravando vídeo. Pera, gente. Lightning primeiro, né? Lightning. Será que vocês conseguem dar um like, se inscrever e comentar antes do raio apareça? Vai!
Isso vai pra minha voz, gente. Eu acho que eu não vou conseguir fazer live, cara. Do vidro, né? O de vidro deve estar em uma dessas janelas aqui, ó. Melhor vocês procurarem, né? Pelo menos eu já fiz o trabalho de mostrar como que faz esse parkour do normal, velho. Ai, eu quero ir pro próximo. Bolar no PC. Cursor provado. Bora fazer este. Boing. Cursor de miniatura. Ok, clique. Eu vou deixar de dia. Ô, mamãe! Acabei de pegar o... Esse é o ovo de slime. Acabei de pegar o cursor de raio. Gente, é meio que assim, raio. Então, só ir ali e você ganha, tá? Certo? Olha. Tô fazendo um vídeo, tá? Oi, gente! Minha mãe. Deixa eu pegar meu celular. Viu, Manuela? Você quer ficar no vídeo gritando? Obrigado. Se você tá assistindo TV, só abaixa o som, por favor. Como você me ama, você não gosta de me dar tapa. Mãe, cadê minhas coisas? Mãe, mas eu tô procurando. Noite agora é só esperar. Inscreve, dá like e comenta antes que o raio cai. Por isso, esperando.
essa de relance. Que engraçado que é o Lightning Rod do Minecraft. Do Minecraft. Do Minecraft. Happy do Minecraft. Happy Minecraft. E pronto, gente. Não mais um curse. Clube de construtores. Esse é o mais fácil, né? Esquecida. Cai aqui. Nem que eu falo a verdade. É curse. Esquecida. Gente, tchau.